lado, para som faz parte da família das teclas. Cada tecla produz apenas uma nota, quando vale as teclas. Só que ao mesmo tempo, temos uma harmonia. Cada conjunto, 7 notas brancas. Com 2 pretas em cima. E depois 3 pretas. Produz todas as notas musicais. Existem 4 timbres de instrumento de teclas, os cordofones, produzem seu som. Com cordas, os aerofones, produzem seu som com ar. Os idiofones, produzem seu som com batidas. Os eletrofones, produzem o seu som com eletricidade. Que surgiu em 1950. Ela foi criada para educação musical, para produzir seu som. Basta soprar uma manguelinha e apertar as teclas ao mesmo tempo. A escaleta também é conhecida por pianica e melódica. Ela foi inventada por uma empresa alemã chamada Hohner. A escaleta ficou famosa a partir de 1960, ao ser usada por músicos como Steve Earle e Fillmore Jr.